galera, entrei no Minecraft de novo. Antes de eu entrar no Minecraft, eu tava construindo um aviãozinho bom. Um aviãozinho que eu construo às vezes. E eu achei um som muito estranho. Vou jogar aqui. Eu vou até ficar aqui assim. Vou lá pra sala, vou ficar aqui no meu quarto não. Pronto. Vamos só esperar. Faz meio, Luna. Você vai tirar essa blusa, vai vestir um short, porque seu pai chegar, ver você com essa blusa aí, ele vai lhe engolir. Ah! Ouviram? De novo, vai. Aproveitar que eu tô aqui, eu vou mostrar aqui o meu avião que eu fiz. Cadê tu, menino? Ah, no Minecraft bugou de novo. Tá alguma coisa estranha nesse Minecraft. Vou botar de dia. Não tô achando nenhum barulho. Gente, se você sabe o que é isso, me conta aí nos comentários. Então acho que tá bom. Só vou botar algum personagem aqui. Vou botar o cachorrinho. Não, vou botar a raposinha do... A raposinha do Pequeno Príncipe. Só que assistir o Pequeno Príncipe vai entender.
Que é isso? Sai, Frei, sai. Vai pra lá, Laika, vai. Vai, Lucas, tu também. Já sei. Esses gatos, esses cachorros. Pronto. Consegui. Um, dois, três, quatro, cinco. Duas aqui. Uma aqui. Então é só fazer isso aqui. Vocês vão entender. Pronto. Acabei. Gente, eu já vou indo. Tchau.